Na loja do Marcolino para algumas fotografias, para alguns vídeos, mas essencialmente para uma parceria entre mim e a Marcolino. Eu estou muito feliz com esta parceria por várias razões. Primeiro porque a Marcolino é uma marca com mais de 90 anos de história, de relógios, de joalharia, aliás, criação própria de joalharia. Tem a assistência técnica das melhores do país, no que diz respeito a todo tipo de relógios que tenham algum problema, a Marcolino dá assistência técnica, porque sou apaixonado pela questão do tempo. Acho que o tempo é uma coisa, obviamente, que nos diz respeito a todos e, ao mesmo tempo, é uma coisa tão abstrata, mas tão exata e precisa. E essa precisão é interessante de explorar, porque a exatidão, a precisão dos relógios, a elegância, é tudo uma combinação num objeto só, que para uns é uma coisa absolutamente simplória e comum e para outros é um objeto de devoção. A verdade é que uma boa peça é uma obra de arte. E está a ser super divertido e acho que vai resultar muito bem.